Eu vou embora pra minha casa relaxar. Então eu vou embora pra minha casa relaxar. Corre mais cedo que se desespera. Tudo tem seu tempo, tempo pra fazer ou pra não fazer. Ser feliz e infeliz, mas eu só quero ir pra casa relaxar. Depois de mais um dia saturado de trabalho. Trabalho, trabalho, trabalho escravo. Chicada, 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 chicada sua. O que foi feito? O que eu fiz desse sujeito? Ele é feliz. Por onde eu ando, vejo pessoas e mais pessoas e mais pessoas. Por onde eu ando, por todo canto, vejo pessoas e mais pessoas. E mais, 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 e mais. Longe, pô, tá atrasado, cara. Vai ser filho da puta, mas eu vou tocar aí, pô. Aí, malandro, perdeu, passa o dinheiro. Vai, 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 não demora, mano. O que você quer? Você quer? Vai, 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 passa, passa, passa. Aí, maluco. Eu já falei que da próxima vez que eu ver essa esteira parar, tá todo mundo demitido aqui, falou? Então vê se agiliza o trabalho aí, cara. Então eu vou embora pra minha casa.
relaxa. Então eu vou, eu vou embora. Pra minha casa. Relaxa. Aí, meu, vai estressar. É isso aí. Relaxa.